Olá meus queridos amigos, muito bom dia. Muito bom dia, muito bom dia. Muita luz e paz no seu coração, muita alegria nesse domingo de Páscoa para você, para sua família, para a humanidade toda. Começando mais uma pílula do nosso amado evangelho de hoje. Páscoa, né, pessoal? Renovação, vida, um simbolismo mais do que especial. Bem, a Páscoa nasceu como uma forma de comemorar a libertação do povo hebreu do jugo dos egípcios, algo que aconteceu há muito tempo atrás. Tanto que nós vemos as comemorações da Páscoa, inclusive no evangelho, enquanto Jesus era criança, já que era comum. Se a Jerusalém exatamente nesse período da Páscoa, em que todas as tribos de Israel se reuniam. Então a gente vê como a Páscoa é antiga, esse significado da Páscoa, principalmente ligado ao povo hebreu. A Páscoa vem de uma palavra hebraica, que quer dizer passagem, porque foi exatamente isso que aconteceu, houve uma passagem. O povo hebreu conseguiu passar, vencer, superar as dificuldades e conseguir entrar no um novo estágio, né, da sua evolução enquanto povo, enquanto coletividade. Para nós, os cristãos, a Páscoa tem um significado muito importante também. Nós sabemos que é a comemoração da ressurreição de Jesus. O terceiro dia, é exatamente quando acontece a crucificação. E aí, Jesus volta cumprindo uma promessa que ele havia feito de que o terceiro dia ele voltaria. Na história, essa Páscoa, esse dia, ela é marcada de uma maneira profunda quando Maria de Magdala vai procurar Jesus. E aí, ela indo procurar o Cristo, não encontra a pedra gigantesca que tinha sido colocada na caverna em que seu corpo lá se encontrava. E então, assustada, acreditando que talvez o corpo pudesse ter sido roubado, ou algo tivesse acontecido, ela vê um homem que se aproxima dela de uma maneira muito sublime. E ali naquele instante, ela não reconhece de pronto a figura do Messias, do bondoso Jesus, que então fala com ela. Ela tem aquele estrondo interior, né? <laughs> Imagina, meu Deus, que emocionante! O mestre tinha voltado sim do mundo dos mortos, mostrando a capacidade extraordinária que só ele tinha, né? Como esse espírito perfeito, evoluído, né? Governador geral do nosso planeta, guia maior das nossas existências para a nossa existência, a nossa grande ponte em relação a Deus. Então, desde então, a Páscoa é comemorada também aos cristãos de maneira contínua a relembrar esse momento importante. Para ser fiel à história, essa Páscoa cristã, ela teve início a partir do Concílio de Nicéia, que aconteceu no ano de 325 depois Houve uma corroboração, uma combinação de que a Páscoa seria comemorada também como um simbolismo cristão, não só mais judaico, mas também cristão. É, a partir né, da primeira lua cheia após o equinócio do hemisfério norte, ou que nós tivéssemos no outono do hemisfério sul. Resultado, a gente sabe que a Páscoa é uma data que ela se move, né? Sim, por isso é que ela se move, porque depende do equinócio e da primeira lua cheia. Então normalmente a Páscoa acontece entre o dia 20 de março e dia 20 de abril, mais ou menos, né? depende do ano, depende do calendário. Mas enfim, curiosidades históricas que não deixam de ser interessantes, mas no fundo, no fundo, no fundo, são muito menores em importância do que o significado real que nós vamos dar à Páscoa, que você pode dar a sua Páscoa. Gente, muitas pessoas infelizmente reduzem a Páscoa assim como acontece com o Natal, uma data consumista. Tem muita gente hoje que está preocupada em trocar né, chocolates em formato de ovos, os famosos ovos de Páscoa, e nada mais, o que é um absurdo. É claro que o ovo de chocolate também é carregado de simbolismo, é Porque o ovo é o simbolismo da vida, é o início da vida e a ideia do coelhinho de Páscoa é porque o coelho é o símbolo da reprodução. Afinal, os coelhos se reproduzem com muita facilidade. Então, nada conta o ovo de Páscoa e muito menos com o coelhinho, porque os simbolismos são importantes. A questão é a gente reduzir a Páscoa a apenas isso, né? Esse é o problema humano. A gente às vezes foca na árvore e esquece de ver a floresta inteira. Páscoa, gente, é uma proposta de renovação da vida. É o instante em que eu, você, todos nós podemos e devemos nos reunir com a nossa família. Ah, você não tem família? Reúna-se sozinho, reúna-se com os animais da sua casa, com as plantas, reúna-se nem que seja com os seus pensamentos, para agradecer a Deus mais uma vez. Agradecer pela sua jornada evolutiva, agradecer pelas lições preciosas que você tem tido nessa encarnação, agradecer pela oportunidade abençoada de você ter mais um um dia, mais um momento para se tornar um ser humano melhor. Esse é um instante, gente, para que nós possamos nos perdoar. Isso é muito importante. Outro um amigo espiritual, na comunicação muito bonita, falava disso, que Páscoa para eles no mundo espiritual é também um grande instante de comemoração do perdão. E o mais interessante, pelo a mim, chamou muita atenção é que ele falava o seguinte: que não é só o perdão a outras pessoas e nem mesmo a nós mesmos, mas às vezes a gente precisa perdoar a própria vida. Já parou para pensar nisso? É verdade, porque o que acontece? Tem muita gente que olha para a sua própria vida com revolta. Não é? A pessoa pensa que droga! Eu queria tanto ter casado com fulano e acabei com ciclano. <laughs> eu queria tanto ter estudado, nunca estudei. Eu queria tanto ter nascido na cidade tal. Poxa, eu queria ter tido mãe não tive. Queria ter tido ABC e, na verdade, aconteceu outra coisa. São as nossas revoltas, as frustrações que nós temos em relação à nossa vida. E aí a gente às vezes não se dá conta, mas a gente não perdoa a vida que teve. Olha como isso é sério. E você já perdoou a vida que você teve, perdoou os momentos que você gostaria de ter tido e não aconteceram. Por que isso é importante? Porque se você não perdoa, entre aspas, a palavra perdão aqui, a vida que você teve, significa que vai haver revolta, que vai haver tristeza, angústia, carregando-a no coração durante muito tempo. E a gente vê pessoas que caminham, mesmo tendo toda uma vida pela frente, mas por algum motivo estão paralisados no tempo. Por quê? Porque há frustração ligada ao passado. Então, lembremos-nos, meus queridos amigos, que hoje é um dia do perdão. Também é o um dia de você perdoar a cada momento da sua existência. Lembre-se: nada acontece por acaso. Se nessa existência não foi possível você ter a vida que gostaria, não ter as pessoas que você gostaria, lembre-se: essa é uma grande transição para que a sua alma possa brilhar cada vez mais. Se nesse momento uma pessoa que você ama não está do seu lado porque ela desencarnou, a princípio, de uma maneira. É, como é que eu falo, gente? Desculpa. <laughs> Fugiu aqui antes do tempo, vai. Que você, prematuramente, era isso que eu queria dizer, prematuramente, talvez enquanto criança, de uma maneira agressiva e às vezes o coração da gente fica triste, né? Fica chateado. Lembre-se que nada acontece por acaso. O Senhor da vida, meus amigos, é grande demais para permitir que algo corra ao acaso. É importante que a gente aprenda a abençoar a própria existência. Mesmo os momentos difíceis, abençoe. Agradeça a Deus pelo que aconteceu a você e pelo que também não aconteceu. Lembre-se, nosso Senhor da vida, Ele é bênção, Ele é luz. E o conhecimento do Evangelho, trazendo Ele para o nosso dia a dia, fortalece a nossa capacidade, meus amigos, de transformação. Nós também podemos fazer nossa passar nossa passagem. Né? Passar de um homem velho para um homem novo. Transformarmos-nos intimamente de uma pessoa queixosa, infeliz e agoniante para um ser humano de luz que acredita na vida e que extrai o melhor da vida a cada momento. Lembremos-nos que devemos todos aprender né, com o cedro né, que perfuma o machado que o fere. Olha como isso é profundo esse é o símbolo da Páscoa. Os cedros presentes no Líbano, grandes cedros, árvores milenares, árvores bíblicas, são um grande simbolismo da vida, perfumando os machados que vão lá e os ferem, e ainda assim sobrevivendo à passagem de todos os homens dos seus agressores. Então meus amigos, que essa sua Páscoa hoje seja repleta de luz e de bondade. Que esse domingo mais uma vez possa encontrar você conectado com as vibrações da vida superior. Que a sua alma e a sua mente estejam abertas à grandiosidade divina. Que você possa realmente se sentir conectado com Deus nesse dia especial. E claro, possa compartilhar esse sentimento de gratidão com a sua família, com seus amigos, com a natureza, os animais ao seu redor. É, que possamos construir um mundo novo a partir de um coração renovado, de paz e de harmonia. Luz e paz a todos vocês, nosso carinho de sempre, uma feliz Páscoa em todos os sentidos em que esse simbolismo de renovação da vida realmente seja sentido aí nas suas almas tá bom <laughs> até daqui a pouquinho para os amigos que eu vou vendo Glacos no nosso seminário agora às 9 horas e mais à noite os nossos amigos do abrigo da Luz deixa eu só me corrigir ontem eu falei no abrigo da luz em contagem perdão gente o abrigo da Luz fica lá na região do barreiro tá bom algumas pessoas ficaram até em dúvida foi um equívoco da minha parte aqui realmente fica lá no barreiro Tá? Fiquem com Deus e até breve. Até muito, muito, muito breve.